A técnica pode ser pensada literalmente como uma reprogramação genética. Os genes selecionados funcionam como um software que formata a célula de volta ao seu estado indiferenciado original. A partir daí, como ocorre nos embriões, a célula pode ser induzida a se transformar em qualquer tipo de tecido, como pele, músculo, ossos e nervos. A expectativa dos cientistas é um dia usar essas células em terapia para repor tecidos danificados por doenças ou lesões. Essa pesquisa, inicialmente, a gente começou aqui em 2007, no Hemocentro, né? Então, a gente utilizou fibroblastos de pele, né, em cultura, e transformamos essas células com 6 genes. A gente introduziu 6 genes, que são genes específicos de células embrionárias, né? E cultivamos essas células com esses genes, e depois de 11 dias em cultura, essas células começaram a ter uma forma, né, ter a morfologia de células embrionárias. E nós fizemos os testes in vitro, as imunofenotipagens, né, as marcações com os anticorpos, essas células apresentam proteínas de células embrionárias. E agora vamos fazer os testes em vivo. O feito dos pesquisadores de Ribeirão Preto não é apenas uma das melhores notícias do ano para a medicina, mas é extremamente importante porque eles conseguiram fazer isso sem utilizar as células-tronco que são retiradas de embriões humanos. E com isso, podem ter encontrado a solução para o problema ético das pesquisas com células embrionárias. Essas células induzidas, elas são células semelhantes às embrionárias em termos da potência, mas não são células embrionárias. Então, os estudos com células embrionárias devem continuar, como também devem continuar os estudos com essas células. Quer dizer, uma célula não substitui totalmente a outra. A técnica ainda está longe de ser usada ou até de ser testada. Clinicamente, as células produzidas pelos cientistas, chamadas de células-tronco pluripotentes induzidas, são muito semelhantes, mas não idênticas, às células-tronco embrionárias de fato. Testes confirmam que elas têm potencial para formar qualquer tecido, mas pouco se sabe ainda sobre o seu comportamento. O próximo passo agora é testar em animais para depois saber o resultado positivo ou negativo das pesquisas. Essas células elas têm a vantagem de substituir qualquer célula do organismo. Mas quando elas são injetadas, né, na sua forma natural, elas também podem produzir o aparecimento de tumores. Então, antes que elas sejam usadas, né, na clínica, nós precisamos garantir que elas não vão causar malefícios aos doentes. O primeiro teste com o camundongo é injetar essas células no camundongo e essas células embrionárias elas têm uma característica que é desenvolver tumores, são teratomas. Então a gente espera que essa nossa célula também desenvolva teratomas, né? E aí comprovando que ela tem essa mesma funcionalidade da embrionária. Porém, a pergunta que fica no ar, dá para se depositar as esperanças em cima dessas células? É o que nós esperamos. Embora isso vai demorar um tempo, para que se torne prática, mas é a nossa esperança.